Bom dia, meus amores! Tudo bem com vocês? Olha que alegria estar aqui novamente com vocês, né? Tia Rosa toda, né? Uma vez por semana, a Tia Rosa está aqui com vocês, como vocês sabem, não é isso? E aí, ó, a saudade é muito grande, porque demora um tempinho para chegar no meu dia, né? Mas a Tia Rosa, ó, está muito alegre mesmo, tá? Em estar aqui com vocês, com um coração, ó, imenso, né, de saudade de vocês. Exatamente, viu, meus amores? Tá bom? Tudo bem com vocês, né? Isso, Tia Rosa. Ah, Tia Rosa, mas hoje, mãe, seu tempo tá tão maravilhoso. Eu tô com uma preguicinha. Ah, gente, preguiça. Mas tem uma forma da gente mandar essa preguiça aí embora. Vamos lá? Ah, tia, então vamos assim, ó, vamos espreguiçar, né? Tia Rosa, coloca a mãozinha lá em cima. Vamos tirar essa preguiça de nós, né? Ó, mandar ela para bem longe. Vai, preguiça. Então a gente vai nos animar. Coloca a mãozinha lá em cima, ó. Vai lá? Ai, tia. Sim, para mandar a preguiça embora, para quem chegar. Né? Ah, tia, para me acordar, me despertar, para me assistir a aula de hoje. É, então manda a preguiça embora, vai preguiça, né? É isso aí, olha aí, que bom, que maravilha, pronto, agora a preguiça já foi. Então nós vamos iniciar, né, a nossa oração do dia. Tia Rosa, precisamos sim agradecer o Papai do Céu todos os dias. Todos os dias a gente precisa agradecer o Papai do Céu, tá bom? Pelo que ele nos dá, pelo o que ele nos oferece todos os dias, por nós estarmos presentes em cada dia, né? É o dom da vida, né? Papai do Céu, ele nos presenteia todos os dias com o dom da vida. Olha que maravilha, né? Você está perto de quem você ama. É sim, então nós vamos agradecer. Vamos lá? Te concentra aí, né? Já tirou a preguiça, já mandou a preguiça embora. E agora a gente vai agradecer. Ok? Vamos lá. Concentra aí. Pronto? Ok. Obrigada, Senhor, por mais esse dia lindo e maravilhoso. E que tu me presenteaste em estar nele, em fazer parte dele. Obrigado, Senhor, pela minha mamãe, pelo meu papai, pelos meus irmãos, pela família. Obrigado, Senhor, pela minha escola. Obrigado, Senhor, pelos meus coleguinhas, pelas pessoas que eu amo. E todas as pessoas que estão ao nosso redor. Obrigada, Senhor, por tudo que tu nos dá. Quero te agradecer também, Senhor, pelo alimento de todos os dias, em especial de hoje, e que nunca falte. Que nunca falte em nossa mesa, que tenhamos cada vez mais em dobro, né, para dar àqueles que se precisarem. A gente ter para dar. Obrigada, Senhor, por tudo. Vamos rezar. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feito, Senhor, a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação. Nos livrai-nos, Senhor, de todos os males. Amém! Amém! Né? Muito bem, né, gente? Olha que coisa boa, maravilhosa, né? A gente agradecer pelo que a gente recebe todos os dias de Papai do Céu. Exatamente, nós precisamos agradecer ao levantar e quando nós formos dormir também, né?
Precisamos agradecer. Está certo, ok? Tá bom, meus amores? Exatamente. Tá aqui, Adriano? Ok, viu? Tá. E aí nós temos, lembra que nós temos o quê, tia? Uma musiquinha pra gente também, pra gente despertar, animar amanhã, né? Tá certo? Aguarda aí só um minutinho que a gente já vai colocar a musiquinha pra vocês ouvirem, tá? Tá certo? E aí, a tia mais uma vez dizendo que está muito... Olha, meu coração está assim. Cheio de alegria por estar com vocês, né? Que bom, ok? E aí, antes da gente colocar aqui a musiquinha, a tia vai só falar o que nós vamos trabalhar hoje, tá bom? Nós temos dois conteúdos para trabalhar hoje. Você pegou o seu livro, olhou lá a agenda no grupo. Pois é, nós temos dois conteúdos para trabalhar hoje, que é medida de massa e a outra é medida de capacidade. Aí daqui a pouco a Tia Rosa vai começar a explicar, vai começar a mostrar algumas coisas, alguns produtos que a Tia Rosa trouxe para trabalhar com vocês, tá bom? Tá certo? Mas aí a gente vai colocar aí a nossa... Você vai ficar aí, ó, só ouvindo. A Tia Rosa vai colocar aqui vai colocar aqui o microfone próximo do som. Aí você vai ouvir direitinho, tá bom? Agora, presta atenção. É do nosso projeto, né? Vem que está chegando o Natal. É o nosso projeto, olha aí, né? Vem, tá chegando o Natal. Nós já estamos no finalzinho do ano. Olha aí que maravilha. Olha aí. Tá tudo dando certo, né? Relacionado o quê, tia? Tia tá falando relacionado às nossas atividades, né? Aos nossos projetos, né? Tá tudo, ó, indo maravilhoso, né? Maravilhosamente bem. Todo mundo acompanhando, vamos lá. Ok? Amoroso, né? Então é isso que a gente deseja para vocês. Um feliz Natal, né? Feliz Natal, um abençoado Natal para todo mundo, para todas as famílias, tá? E em especial as nossas famílias, famílias de vocês que estão lá em casa, de quem está aqui na escola também, tá? De todos nós. Então a gente deseja, tá? Um feliz Natal maravilhoso para cada um de vocês, tá bom? Para cada um de nós, né? Tá certo? Tá bom? E esse é o nosso projeto. O projeto... Vem que está chegando o Natal. E aí, né? A nossa musiquinha, que vocês também ouviram, né? Já ouviram. Tá bom? Então, amanhã, novamente, a gente vai ficar... Dar continuidade ao projeto, tá? Vem que está chegando o Natal. E a gente deseja um Natal maravilhoso para você, para todos nós, para você e para nós que estamos aqui na escola, tá bom? Ok? Muito bem. Então a Tia Rosa vai mostrar aqui. Tia Rosa, o que vamos trabalhar hoje, Tia Rosa? Vamos trabalhar, como é que a Tia Rosa falou? Medida de massa, né? Medida de massa e medida de capacidade. Aí a Tia Rosa trouxe aqui umas coisas, né, para a gente trabalhar. Deixa eu puxar aqui. Opa! Deixa eu te levantar para não fazer.
Pronto, aí a tia Rosa trouxe aqui algumas coisas, tá? Pra gente trabalhar a nossa aula de hoje, tá certo? A tia Rosa pega tirar logo aqui. Ó. Ok? Pronto, aí a tia Rosa trouxe aqui alguns produtos pra gente trabalhar na nossa aula de hoje. Tia, a nossa aula de hoje é medir. A tia Rosa falou dois assuntos, não foi? Que nós teríamos dois assuntos para trabalhar. Quais são eles? Medida de massa, medida de massa e medida de capacidade. Exatamente, tá, meus amores? Aí vocês viram aí a agenda direitinho. Abre lá na página 92. Página 92, aí no seu livrinho de matemática, tá bom? Certo? Pronto, todo mundo já abriu? Pronto. Tia Rosa, então nós vamos começar na página 92. Lá está falando sobre medida de massa, tia. Exatamente, medida de massa, ó. Medida de massa. Pronto. Nosso primeiro assunto é esse, tá? Medida de massa, tá bom? Tio, o que é isso, medida de massa? É quando a gente sente o peso. Você vai, pega algum lugar, tá pesado. Ou então, tia, a minha mãe foi no supermercado, comprou tanta coisa, comprou arroz, comprou feijão, comprou carne, comprou café, comprou açúcar. Exatamente. Então, esse peso, né, essas coisas que a mamãe comprou, são medidas de massa, tá? Aí a tia Rosa vai explicar agora bem direitinho, tá bom? Ok. Na medida de massa, né, nós usamos o quilograma. Tia, o que é o quilograma? É o peso, é o quilo. A mamãe comprou 3 quilos de feijão, 2 quilos de arroz, dois pacotes de café, mais o café também. Tia, mas o café não é 1 quilo, mas ele é pesado, né? Pesado, tem a medida. Então, medida é isso, é você medir ou o peso, né? Ou então também a capacidade de líquido, tá? Depois a gente vai ver essa parte aí. Agora nós vamos ver a medida de massa. Então nós usamos o quilograma, tá, para pesar, para medir a capacidade de massa. Tio, o que é massa? É tudo aquilo que está ao nosso redor e que pesa, né? Tem peso. Por exemplo, a tia Rosa. A tia Rosa pode ser medida em quilogramas? Sim, nós somos medidos em quilogramas. Nosso peso. Ai, tia, minha mãe me levou lá, lá na farmácia e ela me colocou na balança, eu pesei 18 quilos, medida de massa. Pesei 18 quilos. Ah, minha mãe pesou 48, 50 quilos, medida de massa, tá bom? Então, isso é medida, é o peso, tá bom? É o quilo, ok? Então, a medida, tá? O quilograma, a quantidade de massa, ou seja, o quilograma, ele serve para quê, tia? Para medir, né? O peso, a quantidade de massa, o peso de objetos pessoais, ou então também o nosso próprio peso, como a tia Rosa já falou. Dos animais também. Você tem um animalzinho de criação. Aí a mamãe, vamos levar ele no veterinário, vamos ver quando chegar lá, vai pesar. Aí ele tá pesando 8 quilos. Então, isso é o que? Capacidade, medida de massa, tá? É medida de massa, tá certo? Então, ele tá pesando 8 quilos. O meu gatinho, tia, ele pesa 3 quilos, medida de massa, tá bom? Então, é o peso, tá certo? E aí a tia Rosa colocou aqui, medida de massa. Tia, o que é que representa
A Eti Rosa trouxe aqui, ó, as letrinhas que representam o quilograma. Quilograma. É o K e a letrinha G, tá bom? Quilograma, que é a medida de peso. Tá certo? Deixa a Eti Rosa colocar. Então, a medida de massa, ó. Para você saber qual é a medida de massa, ou seja, o peso, nós usamos essas duas letrinhas, o quilograma, tá bom? Por exemplo, a mamãe vai no supermercado, como a tia Rosa já falou, aí ela vai comprar, ai tia, ela tinha um pacotinho pequeno, menor, que tinha escrito lá, ó, 1 quilo, 1 kg, ó, quilograma, tá bom? Então, tia, tava escrito lá, ó, 1 quilograma. Ó, tia, tinha assim, ó, 1 kg, lá no pacotinho do arroz. Então, quer dizer, 1 quilograma, a gente chama de quilo, né? Tá certo? No, o costume, a gente diz assim, 1 quilo, 2 quilos, 3 quilos, mas aí a medida correta se chama quilograma, tá bom? Porque é o quilo, né, na medida, ele é pesado. No quilograma, por que, tia? Porque ele pode ser 1 quilo, ele tem 1000 gramas, então é quilogramas, tá bom? Então, a letrinha que representa o quilo, como nós costumamos chamar, quilo é o K, a letrinha K e a letrinha G, tá bom? Tá certo? E aí, o quilograma, ele pode ser dividido em gramas. Tia, e gramas? Como é isso, tia? A tia Rosa não falou que é 1 quilo tem 1000 gramas? Pois é, porque ele é dividido em grama, tá bom? Tá aqui a letra tia. E se eu for pesar só o grama, menos de 1 quilo? Então, a gente vai usar só a letrinha G, tá? Que é o grama, tá bom? Por exemplo, eu comprei... Tia... Eu comprei uma caixa de chocolate, lá tinha dizendo que tinha 250, aí tinha um Gzinho lá embaixo, a letrinha G. Como é que eu leio, como é que eu leio isso aqui, né, que tem na embalagem? Eu digo 250 gramas, tá? Não tem a palavra gramas completa, mas tem a letrinha G que representa, tá, a medida da massa, que é o grama, bom? 250 gramas, tá bom? Ok? Tia, tem coisa que a gente vai lá no supermercado e o grama é bem pouquinho, 10 gramas, tem sim. Né? O saquinho do, nós chamamos de xilito, né? Então, ele é bem pouco, ele deve, no mar, 30 gramas, tá? 30 gramas. Ou, tia, pode ser até menos, né? Tá certo? É uma medida menor. Então, o quilograma é uma medida maior, tá? Uma medida maior. E o grama, a letrinha, só a letrinha G, tá? A letrinha G é utilizado para uma medida... Deixa a Rosa apagar aqui. Para uma medida menor, tá? Medida menor, tá bom? O kg, o quilograma, é uma medida maior. E o G, só a letrinha G, tá? Nós utilizamos para uma medida menor, tá bom? Certo? Pronto, então assim, ó, aí lembrando que a tia Rosa já falou que o quilograma, tá? Ele é igual a quê, tia? Ele é igual a 1000, deixa eu apagar aqui, o quilograma, tia, 1 quilo, tá? 1 quilograma, tá? O quilograma, ele é igual a quê, tia? Ele é igual a 1000 gramas, tá? 1000 gramas, tá bom? Então, tia, quando a mamãe compra 1 quilo de feijão, 1 quilo de feijão,
Ele tem 1.000 gramas, sim, tá? Ele tem 1.000 gramas, porque um quilo, um quilograma é igual a 1.000 gramas, tá bom? Quando você vê um, só assim, ó, quilo, tá? Quilograma. Então, você vai saber, você já vai identificar que ali ele tem 1.000 gramas, tá bom? Um quilo de feijão, um quilo de arroz. Quando se referir a um quilo, tá? Tia, se eu comprar 2 quilos, 2 quilogramas, né, de carne, vamos dizer. 2 quilogramas de carne, eu comprei 2 quilos de carne. É igual a quanto? Aí o que, que você faz? Se 1 quilo é 1.000, então 2 quilos é 2.000 gramas. Ok? 2.000 gramas. Então, cada vez que aumenta os quilos, vai aumentar também a quantidade de grama, tá bom? Ok? Aí nós temos um instrumento que é usado, tá? Que é usado para medir, tá? Para medir essa capacidade, né? Para medir, fazer a medida da massa. Quando a tia fala em massa, tá falando de produtos, tá? Ou de pessoas, ou de, tá? De animais, de objetos, tá bom? Então, para medir, tá? Você saber o peso, vamos falar assim, o peso de algum objeto, de algum alimento, tá? Aí nós temos um objeto que ele serve exatamente para isso. Para fazer essa medida corretamente. Então, o que seria isso? O que seria esse objeto? Quem sabe? Que objeto é esse, tia? Ó, a tia Rosa trouxe esse desenho aqui, tá? Não é muito bonitinho, não, né? Mas, ó, tentei fazer aqui uma balança, olha. Tá vendo a balança? Então, a balança é o objeto utilizado para verificar o peso, tá? Para verificar a quantidade, o peso de cada objeto ou de cada alimento. Aí você usa o que, tia? A balança, ó. Tia, essa balança aqui eu posso pesar até? Posso pesar algo de 5 quilos? Pode. Por exemplo, quando você vai ser... A mamãe lhe leva para pesar você na farmácia. Lá tem outro tipo de balança, não é isso? Ela é maior, você sobe, né? E aqui em cima vai aparecer o resultado do seu peso, não é isso? Então, existem vários tipos de balança, tá certo? E nós temos no seu livro, deixa eu ver se dá para mostrar para vocês. Aí no livro de vocês, na página 92, tem duas balanças, tá? Essa balança aqui, nós chamamos ela de balança de precisão. Tia, por quê? Porque ela dá para pesar. Aqui não dá para pesar, por exemplo, 10 gramas, tia. Nós não temos... Nesse tipo de balança aqui, tá? A gente usa um peso maior, de 100 gramas, de 100, 500, 1.000 gramas, né? Que é 1 quilo, 2 quilos. E aí nós temos outra... Por exemplo, essa tem no livro de vocês, é uma digital, né? Dá para pesar 1 grama, tia, dá para pesar 10 gramas? Dá sim, tá bom? Aqui no livro de vocês tem, deixa a tia ver se dá para vocês verem. Ó, tá vendo? Aqui nós temos dois tipos de balança. Né, ó. Então, que... Tá certo? Pronto, a tia Rosa vai continuar aqui. Então, a balança, ele é o instrumento que faz a medida do peso. A medida do quilo, do grama, de 1.000 gramas. Aí a gente vê, vai depender de quê, tia? Do tipo de balança, tá bom? Nesse tipo de balança aqui, olha, tia, dá para pesar uma pessoa aqui, já é mais complicado, né? Porque é muito, tá? O peso já é bem maior. Mas tem aquela balança da farmácia, do hospital,
né? Que ali já é exatamente para verificar o quê? O peso de uma pessoa. Porque, tia, o peso é maior, né? Por exemplo, tia, dá para um adulto subir? Você olhar o seu peso naquela balança? Pode. Porque ela é uma balança bem maior, tá? E ela é utilizada para um peso bem maior, tá bom? E aí tem as balanças como essa que a tia mostrou no livro de vocês, uma balança menorzinha, tá? Só para medir a questão do grama. Tinha 10 gramas, ou seja, uma medida. A tia falou que o quilo, né? O quilograma, tá? É usado para uma medida maior, né? E o grama para uma medida menor. Então, essa balança que a tia mostrou para vocês agora, ela é propriamente para medir, tá? Para fazer a medida do grama. 10 gramas. Tinha 5 gramas? Sim. Tá? Tá certo? Então, nós temos vários tipos de balança, mas a balança é o instrumento. É o instrumento para fazer o quê, tia? Para fazer a medida de massa, ou seja, o peso, tá bom? O peso pode ser da pessoa, o peso de massa. Quando ele fala massa, ele está falando em tudo, tá bom? Está falando em animais, em pessoas, em objetos, em alimentos, tá bom? E aí nós temos vários objetos que são comprados, por meio de peso, não é? Tia, exato, sim. A tia Rosa viu aqui uma figura. É que aí a gente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Alguém já mostrou essa figura pra vocês? Olha, por exemplo, se você vai num restaurante e às vezes você pede o alimento, e aí tem lugares, tá? Não é todos os restaurantes, mas alguns você vai. Aquele que é self-serve, né? Então, lá você se serve, coloca seu alimento no prato, né? E aí você vai lá na balança, eu acho que você já viu isso, né? Em algum lugar com a mamãe, com o papai. Então, coloca-se o prato em cima da balança, e aí lá na balança, que é essa de precisão, tipo essa que a tia mostrou pra vocês, a que tem no livro de vocês. E aí, dá o peso do alimento que você colocou no prato, é isso? Não é em todos os restaurantes, é só onde tem self-serve, tá bom? E aí a tia Rosa viu essa imagem, a tia quis mostrar que também pode ser pesado, tá bom? E aí, tia Rosa? Tia Rosa, quando a minha mãe vai no supermercado, ela compra arroz, ela compra feijão, ela compra café, ela compra leite, ela compra um monte de coisa. Um monte de coisa. Que tudo tem lá. Tem, se você observar, tem lá, né? É o peso. A quantidade de grama. A tia Rosa vai mostrar aqui alguns objetos, tá bom? A tia Rosa trouxe aqui, olha. Ah, tia, minha mãe compra lá no supermercado. Olha, feijão. Tá vendo? Aqui a tia Rosa trouxe um pacotinho de feijão. Quando a gente pega, né, vai no supermercado, em algum lugar você vai comprar algum objeto, alguma coisa, aí você olha, tá? Sempre vem as informações na embalagem, tá bom? Vem a data de validade, também vem o peso. Aí você, ó, que lá no quilo no feijão, aqui é o meu que a tia trouxe, tá bom? Olha, tem um nomezinho bem aqui, ó. Tá vendo? Peso líquido. 1 kg, ó, 1 kg, tá bom? Dá pra você ver daí, ó, bem aqui assim, ó, tá vendo aqui? Dá pra você ver? Ó, 1 kg, tá bom? Esse é o peso que contém esse saco, essa embalagem, tá? Então, quer dizer que aí tem 1 kg de feijão? Exatamente, aqui tá dizendo, ó. Onde a tia mostrou para vocês, tá? O peso do feijão tem 1 kg. Então, aquele já vem prontinho na embalagem. 1 kg de feijão. Ah, tia, então quer dizer que aí tem 1000 gramas? Exatamente. Porque 1 kg é igual a 1000 gramas, tá bom? Ok, meus amores.
Outra coisa, outro objeto que a tia trouxe. A tia vai diminuir agora, tá bom? Ó, no, quando você compra uma pipoca, aqui a tia trouxe só uma embalagem, tá bom? Quando você compra também, tudo que você compra, você olha, se for a medida de massa, aí você, o peso, né? Aí você sempre observa qual é o peso que ele tem. No, nesse saquinho de pipoca, diz aqui embaixo, ó, 30 gramas, dá pra você ver? 30 gramas, dá? Ó, 30 gramas, então, um saquinho de pipoca desse contém 30 gramas. Ah, então aqui já é uma medida menor, exatamente, já é uma medida menor, então, ele tem apenas 30 gramas, o saquinho de pipoca, né? A pipoca, tá bom? Tia, mas toda pipoca só tem 30 gramas? Não, tá? Esse, tô mostrando, a tia tá mostrando esse aqui que a tia, né? Esse saquinho aqui, tá bom? Contém 30 gramas, tá bom? 30 gramas é menor do que 1 quilo? Sim, é uma medida menor do que 1 quilo, bem menor, né? Que é 1.000, que só é 30. Aí, voltando aqui para essa balança, tia. É, dá pra pesar 1 quilo de feijão nessa balança? Dá, tá bom? Essa balança aqui, ela tem os pesos, né? Nós tem o pesozinho que é colocado aí, ó. Bom? E aí ele tem, ele pode, os pesos dessa balança, ele contém 15, 1 quilo, né? 1 kg, 1 quilo. Ele também pode ter menor, né? Que é 500, tá? 500 gramas. Pode ser de 2 quilos também, tem a medida de 2 quilos, tá? 2 quilos, 2 quilogramas. Então, ele é colocado de um lado e o peso do outro. Por exemplo, do feijão, né? Coloca-se o feijão de um lado na balança e coloca o peso de 1 quilo aqui, ó. Aí eles vão pesar a mesma quantidade, o mesmo peso. Tá bom? Já nessa balança aqui, não dá para pesar 30 gramas. Porque não tem, não, nós não temos esse pesozinho aqui como um 30 gramas, tá? 10 gramas, não tem. Então, o peso já é bem maior. Tem de 100 gramas, 500 gramas, 1.000 gramas, 1.000 gramas, que é 1 quilo, 2 quilos, 3 quilos. E aí se vai, né? Acredito que até 5 quilos, mais ou menos. E aí a tia Rosa trouxe outros objetos aqui pra gente ver. Também, olha, tia Rosa, café, a mamãe também compra café, ela vai no supermercado, ela compra feijão, compra arroz, compra açúcar, compra café, exatamente. No café também tem o peso, tia? Tem sim, tudo que pesa, né, na embalagem contém o peso. E aí no café, por exemplo, um café desse aqui, tá? Que ele é imprensado, tá? Ele é... Tá bom? Todos eles, tia, têm o mesmo peso? Isso, viu? Se for esse tamanho, é o mesmo peso. Tia, mesmo se for outro tipo de café? Sim, dá. Não importa a marca do café não, tá, gente? Aqui eu tô trabalhando o quê? É medida de massa, tá? Aí aqui, lá, tia Rosa... Ó, aqui nesse café, se você for ao supermercado com a mamãe, você também pode fazer isso. Você pega, mamãe, deixa eu olhar aí quanto é o peso do café. Aí você pega, vai lá embaixo que, ó, tem dizendo, ó, 200 peso líquido, 250 gramas. Aí tem um Gzinho do lado, ó, 250 gramas. Por que, tia, que é grama? Por que que não tem um K? Porque grama... É, 250 gramas é menor do que 1 quilo, tá? Menor do que 1.000 gramas, tá certo? Então tem o peso aqui, ó.
tá? A medida de massa aqui, ó, tá bom? Assim como feijão. E tem outros objetos também, que também contém, a tia Rosa trouxe aqui também, outra embalagem, tá certo? Essa embalagem aqui é de manteiga, tá? Manteiga. E aí aqui também, lá embaixo, tá? Olha, vê o tamanho, ó. Vendo, ó, o tamanho dessa embalagem. Então, nessa embalagem dessa, ela contém 200 gramas. Tá bem aqui embaixo a informação, ó, tá? Talvez não dê pra você ver, porque é muito pequenininho. Mas tá bem aqui embaixo, 200 gramas, tá? Tá certo? Aí a tia Rosa também trouxe um potinho aqui, ó, de uma papinha, tá bom? Ó, trouxe um pote, ele tá vazio, tá? Mas a capacidade dele, tá? A quantidade dele, tia, tem bem aqui também, também tem informação, ó. Ele tem, ó, 115 gramas. A tia, é menor, essa medida é menor do que a lá do... Da manteiga, exatamente. Ó, só é 115 gramas, tá aqui, ó. Então, todo produto que você for comprar, se estiver relacionado a peso, ele tem a informação na embalagem, tá? Não esquece disso. Ok? Deu certo aí? Então, agora nós vamos trabalhar. Vamos para a nossa atividade. Pega aí teu livro. Deixa a Tia Rosa apagar aqui. Vamos lá, a Tia Rosa tirar, colocar a balança pra cá. Tá bom? Pronto. Aí lá na agenda de vocês, tá? Na página 92. Aí a primeira e a segunda questão é para casa, tá bom? Para vocês fazerem em casa, tá certo? Vamos lá, nós vamos para a página 93. Muda aí a página do teu livro, 93. Na terceira questão, nós vamos resolver a terceira questão até a sétima questão. Na terceira questão... Diz assim, ó, faça estimativos de que unidade de medida de massa é mais adequado para pesarmos. Aí ele dá aqui, ó, ele diz assim, um gato. O gato, ele é pequeno, não é pequenininho? Será que ele tem vários quilos ou será que ele tem menos? Vamos ver aqui, um gato. Tinha um gato. A tia Rosa está na terceira questão, tá? Da página 93. 93. Um gato. Será que um gato... Nós vamos usar qual tipo de medida? Será que é o quilo? Será que é quilograma? Será que é grama? Será que é miligrama, tonelada? Tia, a senhora não falou de tonelada. Exatamente, a tia Rosa não falou em tonelada. Mas a tonelada... A tonelada, ela contém mil quilos, tá? Olha, um quilo é igual a 1.000 gramas. E uma tonelada é igual a 1.000 quilos. Eita, tia, tonelada é muito, muito pesado, tá? Então, é 1.000 quilos. Tia, uma pessoa pesa pesa uma tonelada? Não, tá? Então, é bem maior, mesmo que seja... Tá? Tinha um carro pesa uma tonelada? Provavelmente, né? Vai depender do carro. Certo? Então, tia, quer dizer que uma tonelada é igual a 1.000 quilos? Exatamente, ó. Tia, então, tonelada. Vamos colocar aqui, ó. Uma tonelada... É igual, ó, 1.000. Tia, 1.000 gramas, não, 1.000 quilos. É igual a 1.000 quilograma.
Eita, tia, é muito pesado, né? É. Não é a 1.000 gramas, tá? 1.000 gramas é igual a 1 quilograma, igual só um daqui, tá? Então, a tonelada, ela é bem maior, né? O peso. É tanto que uma balança comum não dá pra fazer, tá? Pra verificar esse peso, uma tonelada, tá bom? É muito pesado mesmo, tá bem? É uma quantidade bem maior, né? Tia, e o grama? O grama, tia Rosa já mostrou. Tia, tem uma medida menor do que o grama, né? A tia Rosa falou que o grama é o quê? 100. Você lembra que a tia Rosa falou? Quanto equivale um grama? Hein? Tia, então 1.000 gramas. 1.000 gramas. Então tá aqui. Então nós temos o quilo, o grama, o miligrama. Vamos do menor para o maior. Tia, qual é o menor? O miligrama. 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 Depois do miligrama, tia, o grama, tá? Vamos subir aqui no peso, né? Tia, depois é o grama. Depois do miligrama vem o grama. Tia, depois do grama, o quilograma, tá? Deixa eu ajeitar aqui, peraí. Não, vamos organizar aqui, tá bom? Eu tenho tonelada. Eu tenho o quilograma, tá? O quilograma. Menor do que o quilograma? O grama. E menor do que o grama, eu tenho o miligrama, tá? Miligrama. O miligrama, tá bom? Ok? Tia, então, o quilograma eu tenho 1.000, é igual a 1.000 gramas. 1.000 gramas. Uma tonelada é igual a 1.000 quilogramas. Um quilograma é igual a 1.000 gramas. E a grama é igual a quê? Aí já é uma medida bem menor, não é isso? Isso, aí nós temos uma medida menor, tá bom? E aí vai diminuindo até chegar a 10 gramas, né? Tipo, pode ser 2 gramas? Pode, é uma medida menor, tá bom? Aí vai aumentando, ok? Pronto. Aí nós temos as medidas. Então, primeiro nós temos o miligrama, depois o grama, o quilograma e a tonelada. Então, eu já sei, tia, qual é o valor. Aí aqui o grama. O grama é o menor do que, tá? Do que 1.000 gramas. Aí quando vai diminuindo, eu já sei que é grama, tá? Tá bom? Menor do que 1.000, 900 grama. 800 grama. 500 grama, tá bom? E miligrama é uma medida menor do que... Miligrama é uma medida menor do que o grama, tá bom? Menor ainda, tá bom? Vamos lá, continuando aqui. Pronto, aí tem aí a perguntinha da questão 3, né? O que é que ele diz? Nós vamos trabalhar agora com isso aqui, tá bom? Um gato, será que um gato nós podemos medir, verificar o peso dele? Ele pesa, é quilograma? É grama, miligrama ou a tonelada? Um gatinho. Hein? Ah, não, tia. É quilograma. Ele pode ter 1 quilo, 2 quilos, né? Vai depender do gatinho, não é isso? Então, você coloca aí, quilograma, tá bom? Quilograma. Quilograma, tá bom? O outro, ele diz uma caneta.
Uma caneta. Uma caneta. Nós vamos verificar o peso da caneta. Será que é o quilo? Uma caneta pesa um quilo? Por exemplo, o pincel, né? Que no lugar da caneta. Pesa um quilo? Não, né, gente? Pesa um grama? Pesa quantas gramas? Tia, pode ser grama, né? Vai. Deixa eu ver se ele tem um peso aqui, ó. A tia Rosa não encontrou, né? Mas aí, tia, nós podemos verificar o peso de uma caneta através do grama. Isso, coloca aí, grama. O outro é um comprimido. Um comprimido. Comprimido é o remédio, tá? O remedinho, aquele que vem redondinho na tá? As cápsulazinhas. É, nós chamamos de comprimido, tá bom? Comprimido. Assim, redondinho, ó. Ai, eu tomo uma dor de cabeça, tomo, né? Um remedinho, comprimido. Nós verificamos o peso dele através de quê? É da tonelada? É do quilograma? É do grama ou do miligrama? Ele é bem pequenininho. Então, ele é qual a menor medida? Tia, miligrama. Muito bem, coloque aí, tá? Miligrama. É uma medida bem menor, ok? Miligrama. A outra, ele diz assim, ó, um elefante. Eita, tio, um elefante é muito grande. Então, o elefante, nós podemos verificar a medida dele através do tonelada, quilograma, grama ou miligrama. Tio, o elefante, ele é muito pesado. Então, o elefante nós podemos pesar, ó, verificar o peso dele através da tonelada, tá? Coloca aí, tonelada, ok? Através da tonelada, porque ele é muito pesado, tá? Ele pesa muito mais do que mil quilos, mil gramas, né? Então ele pesa tonelada, ok? Pronto, aí tem assim, ó, um automóvel. O que a tia falou? A tia deu um exemplo que... A tia deu um exemplo que uma tonelada, um carro poderia pesar uma tonelada, não foi isso? Ah, tia, então é tonelada? Isso, tá? Um automóvel. Aí você coloca de novo, tonelada, tá? Porque o carro, ele também pesa, ele é bem pesado, tá? Então, a gente verifica o peso de um carro, de um automóvel, tá? Na tonelada. A gente usa tonelada como peso, tá bom? Medida de peso. Na quarta questão, ele diz assim. Observe esta barra de chocolate. Vocês estão vendo aí no livro de vocês? Tem uma barra de chocolate. Um lado é branco e o outro lado é mais escuro. Exatamente, tá? Vamos ver aí. De quantas barras de 500 gramas eu preciso para fazer um quilo? Porque aqui, ó, se você observar, ele usou metade, né? A metade da barra é chocolate branco, a outra metade é chocolate escuro, né? Ok? Deixa eu tomar aqui uma águazinha. Deixa eu olhar aqui. Pronto, ok. Tisse, ó. Um quilo, ele contém 500 gramas. Quarta questão, tá? Tia, um quilo, um quilograma é igual a 1.000 gramas. Quanto é a metade de 1.000? Tia, ó, 500, ó,
500 é a metade de 1.000, então 500 gramas mais 500 gramas, tá? Mais 500 gramas é igual a 1.000 gramas, tá bom? Ou seja, é igual a 1 quilograma. Ah, então metade de 1 quilograma é 500 gramas? Isso, exatamente, tá? Então ele tá pedindo para você observar aí a barrinha de chocolate. Então observe esta barra de chocolate, ó. Metade é chocolate branco e a outra metade, né, é chocolate, né, chocolate escuro, o chocolate. Então nós temos no item A, ele diz assim, ó, de quantas barras de 500 gramas eu preciso para fazer 1 quilo? De quantas barras de 500 gramas, tá? Tia, então quer dizer que essa barra que tem aí, ela tem 500 gramas, é, tá igual a 500 gramas que ele tá falando aí, ó, 500 gramas, tá bom? Ele quer saber de quantas barras de 500 gramas ele precisa para fazer 1.000 gramas, fazer 1 quilograma. Olha, tia, já explicou aqui, ó. Tia, se uma tem 500, se eu colocar mais uma com 500, vai dar quanto? Vai dar 1.000, tá bom? Eu sei que é um número bem alto, tá? Mas como nós estamos falando de peso, tá bom? Então, uma barrinha é igual a 500 gramas, mais uma barrinha de 500 gramas, os dois juntos vai dar 1.000 gramas, tá bom? Então, você vai... Quantas barrinhas eu vou precisar para formar 1.000 gramas? Quantas barrinhas tem aqui? Duas, né? Então você coloca aí no item A, ó. Lá no item A você coloca duas barras de 500 gramas. Então, quantas barras de 500 gramas eu preciso para fazer 1 quilo? Duas barras de 500 gramas. Coloca aí, ó. Duas barras de 500 gramas. 500 gramas. Pronto. Ele vai precisar de duas barrinhas, ó. Uma, duas, tá bom? Ok? Deixa eu ver se dá pra você ver daí. Dá. Bem bonitinho, né? Então vamos lá. A tia vai apagar aqui, tá bom? Vamos para o item B, o item B aqui da quarta questão, tá certo? Ele diz assim, ó, e para fazer 2 quilos, de quantas barras vou precisar? Olha, se aqui duas barrinhas ele fez 2 quilos, se duas barrinhas ele fez 1 quilo, então 2 quilos ele vai precisar de quantas barrinhas? Ó, duas barrinhas ele fez 1 quilo, né? 1 quilograma. Então, duas barrinhas, ou 2 quilogramas, 2 quilos. Ah, tia, vai ser uma barra de 500, outra barra de 500, dá 1.000, não é isso? Então, vamos lá, 1.000 gramas. Então, se eu colocar mais 1.000, fica quantos? Ó, mais essas duas aqui, ó, aqui deu 1.000. Se eu colocar mais duas, dá 1.000 de novo, não é isso? Aí junta aí, ó, 1.000 mais 1.000. 2.000. Então ele tá perguntando, ó. E para fazer 2 quilos de quantas barras vou precisar? Ele quer dizer 2 quilos, né? 2 quilos. Então, aqui é 1 quilograma, aqui é outro quilograma. Então, quantas barrinhas ele vai precisar? Conta aí. Ó, se duas é 1 quilo. Então, duas de novo dá outro quilo. Aí você junta 1 quilo mais 1 quilo, 2 quilos. É isso? Então, quantas barrinhas a tia Rosa usou aqui, ó, para descobrir, para formar 2 quilos?
Tia, 4 barrinhas de chocolate. Muito bem. Você coloca aí, ó. 4 barras. Bom, basta você colocar isso. 4 barrinhas, né? 4 barras de chocolate. Ok? Aí é o item B, tá? Vamos agora para a quinta questão. Ele diz assim: você estava fazendo um bolo, mas viu que teríamos mais visitas. Então triplicou a medida dos ingredientes. Ajude vovó a saber a medida exata de cada ingrediente. Vamos lá, aí tem as informações aí, ó. Aí tem o primeiro bolinha, o segundo, o terceiro, o quarto. Vou colocar só aqui, tá? Não vou escrever não, porque aí... E o quinto, ok? Vou ajeitar esse aqui. Vamos lá. Ele diz assim, ó: farinha de trigo, 1 quilograma, margarina, 250 gramas. Ovos, 5, açúcar, 300 gramas e leite, uma garrafa. Vamos lá. Triplicando, ele tem que triplicar tudo que a vovó já tem aí no quadrinho amarelo. Vamos ver. Vamos triplicar a farinha de trigo. Quantos quilogramas ela tem? Tia, ela tem 1 quilograma, então triplica. Então é 3 quilogramas. Na margarina, tia, ela tem 250 gramas de margarina. Triplica 3 vezes 250. Aí, tia, é um número complicado. É, tá? Você vai multiplicar 3 vezes, ó. 3 vezes 250 gramas. Ó, tá bom? 3 vezes 0 é 0. 3 vezes 5, tia, 5. 5 mais 5 mais 5. 5 mais 5, tia, é 10. 10 com mais 5 dá 15. Bota o 5 e vai o 1. Guardo o 1 aqui, ó. 3 vezes 2, tia, 2 mais 2 mais 2. Quanto é? 6, né? 6 mais 1 que a tia guardou lá, ó. 7. Então, deu quantas gramas? 750. Bota o Gzinho aqui, ó. Grama. Aí você coloca aqui dentro, ó. 750 gramas. Já calculei aí, ó. É 3 vezes, tá? Tá pedindo 3 vezes. O outro, tia. Ovos. Quantos ovos tem? A vovó, lá no quadrinho amarelo, quantos ovos a vovó tem? Tia, tem 5. Multiplica 5 por 3, quanto é 3 vezes 5? 5 mais 5 mais 5. Você acabou de fazer isso. 5 mais 5, tia, é 10. 10 com mais 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tia. Então, 15 ovos. Coloca aí, ó. 15. Tia, 15 eu boto grama? Não, você bota só o número 15, que é a quantidade, é a unidade, tá bom? De ovos. 15 ovos. O açúcar você já leva o grama. Quanto é que ela tem de açúcar? Tia, ela tem 300 gramas, a vovó. Ela quer que você multiplique. Você vai multiplicar sempre por 3. 3 vezes 0, 0. 3 vezes 0, 0. 3 vezes 3, 3 mais 3 mais 3. Tia, 3 mais 3 é 6. 6 mais 3, 7, 8, 9. Então é quantas gramas? 900. Tia, é um número alto. Isso, tá? Pede ajuda aí, mamãe. 900. 900 o quê? 900 gramas, tá bom? Qual é a outra medida que ela tem? Tinha o leite. Ela tem uma garrafa de leite. Multiplico por 3, em vez de 1, 3, né? Ó, 1 vezes 3 é 3. Eu já sei, tia, que é 3 garrafas, tá bom? Aí você pode escrever o nome aqui, garrafa, dentro, tá? Garrafas, no plural, que é mais de uma. 3 garrafas. Ok? Quinta questão. Vamos agora. Deixa eu apagar aqui.
Deu para entender? A sexta questão, tá? Aliás, nós vamos usar. A tia falou que quando a mamãe leva você, vai na farmácia, coloca. Você. Ela sempre faz o quê? Verifica o seu peso, né? Você sobe na balança, lá na balança, quando você sobe, aparece lá o seu peso. E aí nós temos quatro crianças na questão 6, na sexta questão. Bom, deixa a tia Rosa apagar ali, pra gente ir pra cá, pra esse lado. Aqui, né? Dá pra fazer aqui, tá bom? Tem quatro crianças aí. Cada criança, ela tem um peso, não é isso? Vamos ver aí. Diz assim, observe as crianças e responda as perguntas. Qual é o peso da primeira da menina? Tem uma menina e três meninos. A menina, a tia Rosa vai botar aqui só o peso da menina, tá bom? Qual é o peso da menina, da Lara? Tia Lara, ela tem 20 quilos, 20 kg, ó, quilograma. O Jorge Henrique, tá? O Jorge, ele pesa 32 quilos, 32 quilograma, tá? Kg, quilograma. O Samuel, que é o menino de baixo aqui, ó, Samuel, tá? O Samuel, ele tem qual o peso dele? Tinha 27 quilograma. Do lado do Samuel tá o Ricardo. O Ricardo, tia. O peso dele é 19 quilograma. Pronto. Agora nós vamos responder aí a perguntinha. Item A. A tia Rosa vai lá pro outro lado, tá? Porque não tem espaço aqui. Vamos pra cá. Eu vou trazer pra cá, ó. O item A e o B, tá bom? Da questão 6. Tia, essa questão... Vou colocar aqui a questão 6, tá bom? Vou trazer para cá o item A, ó. O item A diz assim, quem é a criança mais leve? Quem tem o peso é menor? É a Lara com 20 quilos, é o Jorge com 32 quilos, é o Samuel com 27 quilogramas ou é o Ricardo com 19? Ah, tia, é o Ricardo com 19. Então você coloca aí, ó, Ricardo aí você coloca Ricardo é mais leve. Pronto, coloca aí no item B. Vamos ver o que, é que ele quer no item B. Quem é a criança mais pesada? Observa aí. A mais pesada é aquela que contém mais quilograma. É a Lara, que tem 20, é o Samuel, 27, ou é o Jorge, 32? Ai, tia, 32 é maior, então é o Jorge, tá bom? Aí você coloca aqui, Jorge. O nome dele é Jorge Henrique, tá bom? Pode colocar todinho, ó, Henrique. Jorge Henrique é mais pesado. Ele é mais pesado porque ele contém mais quilogramas, né? Ele tem 32, ó. 32 quilogramas, tá bom? Ok. Vamos agora para a sétima questão. Ok? Posso apagar aquele lado? A tia Rosa vai apagar aqui, tá bom? Porque essa parte que tem aí no seu livro é o peso das crianças, tá bom? Tá aqui, sexta questão. É aquele lado. Vamos para a sétima questão. Que diz assim, ó. Matheus e Lara adoram a escola onde estudam. Toda noite,
Antes de dormir, eles arrumam na mochila o material escolar que usarão no outro dia. Olha a mochila de cada um, ó. A mochila da Lara e a mochila do Matheus. Então, todos os dias antes deles irem dormir, o que é que eles fazem? Eles organizam a mochila deles. Vocês também podem fazer isso. Olha aí o exemplo, tá bom? Ai, tia, mas eu não sei direito. Mas pede ajuda a mamãe, ela vai só dizendo e você vai organizando, tá bom? Então, eles toda noite, antes de dormir, os dois organizam o seu material escolar. Que é que eles vão utilizar no outro dia, né? Então, no item A, ele diz assim, em sua opinião, qual mochila é a mais pesada? Basta nós observarmos os objetos, vamos lá. Na primeira mochila, na mochila roxa aí, né? Tem um livro, tem um caderno, tem um apontador e tem um lápis e uma caneta. Preste atenção, tá? Na quantidade de objetos. Vamos para a mochila, essa aqui é a mochila da Lara. Vamos para a mochila do Matheus, aí a azul com verde. Na do Matheus tem, tia tem 3 livros e um é bem grosso, isso. 3 livros, um caderno, um apontador, um lápis e uma caneta. Qual das duas mochilas você acha que é mais pesado? Tem um peso maior? Hein? Qual é? É a que tem mais livros ou é a que tem menos livros? Tia, os livros são bem pesados. Quando a minha mãe coloca na minha mochila, eu só falo... Né? Pesado. Então, quanto mais livros tiver, o peso vai ser bem maior. Então, qual é a mochila que está com o peso maior? É a da Lara ou a de Matheus? É a de Matheus, não é? Isso, aí você vai colocar aí, ó. Diga aí, a mochila de Matheus. Ó, a mochila, ó. De Matheus. Deixa eu ajeitar aqui. De Matheus. A mochila de Matheus é a mais pesada. A mais pesada. Gente, deixa eu só conferir se dá para vocês verem que eu escrevi ali, tá bom? Tá. Ok? Então, observando aí, né, pela quantidade de material que tem nas duas mochilas, nós percebemos que a mochila de Matheus, ela é mais pesada do que a mochila de Lara, né? Então, vamos para o item B. Deixa eu ficar aqui para você escrever aí, bonitinho. Na B, senhora, por que você acha isso? Acho que a tia Rosa já acabou de dar a resposta, não foi? Tia, por que a mochila de Matheus é mais pesada do que a da Lara? Por que nós chegamos a essa conclusão? Por quê? Por quê? Aí você vai dizer que a mochila de Matheus tem mais o quê? Tem mais livros, não é? Coloque aí, pede ajuda da mamãe, tá bom? Tia, a mochila de Matheus. Vou colocar a mesma coisa, tia? Que a mochila de Matheus. A mochila. Pode repetir, tá? A mochila de Matheus. Tem o quê que nós falamos? Tem mais livros, né? Tem.
tem mais livros que a de Lara. Que a de Lara. Ó, coloca aí. Ok? Vê se dá pra você ver direitinho ali. Dá. Ok, né? Então, nós chegamos a essa conclusão devido a quê? A quantidade de livros, que é bem maior da mochila de Mateus do que a de Lara, tá bom? Ok? Coloquem aí. Tia no item C diz assim: e a sua mochila escolar é leve ou pesada? Aí é esse item, você vai responder aí, tá bom? Por quê? Porque a tia Rosa não sabe, né? A sua mochila, quando você vai... Claro que agora você não tá vindo à escola, né? Mas quando você vinha à escola, tá? A sua mochila era muito pesada? Ou era leve? Aí você vai lembrar aí, tá? E vai escrever. Você vai escrever aí, tá certo? Ok? Pronto, né? Posso apagar desse lado. Vamos lá, deixa eu apagar aqui. Tia, então nós terminamos as questões, era até a questão 7. Exatamente, aí agora nós vamos para a nossa outra... Outro quê? Nosso outro conteúdo. Que também nós vamos falar de medida, nós vamos falar de capacidade, tá bom? Tia, medida de capacidade? Isso. Nós trabalhamos aqui a medida de massa, tá? Medida de massa. E agora a gente vai trabalhar a medida de capacidade, tá? Quase a mesma coisa. Só que a gente, em vez de peso, nós vamos utilizar líquido, tá? É. Termina aí pra gente começar. Ok? Medida de capacidade. Você terminou aí? Pronto, né? Então a tia Rosa vai apagar. Pode apagar? Eu sei que tem criança que escreve devagar, né? Mas aí você... Rever aí novamente, tá bom? Enquanto você vai terminando aí, a tia Rosa vai tirando aqui. Pronto, a tia Rosa pode pagar. Pronto, né? Deu tempo. Ok, né, gente? Ah, além desse produto que a tia Rosa mostrou aqui pra vocês, tem muitos outros produtos que a mamãe compra no supermercado, não é? Tem muita coisa, né? Por exemplo, vai comprar tudo que vai comprar no quilo. Tá? Por exemplo, a carne, o peixe, o fígado, a tia, a batata, né? as frutas e as verduras, os legumes também, né? Mãe compra no peso. Ela coloca várias laranjas, digamos laranja. Ela coloca várias laranjas no saquinho e leva para pesar. Aí lá vai dar o quê? O peso, né? A medida de massa, tá? Vai dar tipo
Às vezes dá mais, dá quilo, às vezes dá menos de um quilo, né? Um quilograma, tá certo? E também, quase tudo que nós compramos no supermercado é medida de massa, tá? Nós compramos no quilo, quilograma, ok? E aí nós vamos mudar aqui o nosso cenário, tá? Já tinha Rosa tirar essas coisas aqui. Vamos mudar aqui o nosso cenário, tá bom? Pra gente começar o nosso outro assunto, tá bom? Medida de capacidade, né? Que a tia Rosa falou? Exatamente, tia Rosa. Pronto? Deixa a tia Rosa pegar aqui. Então, nosso próximo assunto agora é esse, ó. Tá bom? Medida de capacidade. Nós vamos trabalhar agora esse tema aqui, medida de capacidade, tá bom? E aí a tia Rosa trouxe, tia, o que é isso? Medida de capacidade, né? Ah, nós usamos, gente, a medida de capacidade para medir líquidos, o leite, né? O leite em líquido, claro, né? O leite que vem na caixinha, e mais o suco que já vem prontinho na caixinha ou na garrafa, né? O refrigerante que vem lá já, né? E aí vem a quantidade, vem a capacidade a medida de capacidade, que é o litro. E aí nós usamos, tia, qual é a letrinha que representa o quilo, quilograma, representa o K, a letrinha KG representa o quilograma, né? O peso do quilo. Tia, e dos líquidos? A letrinha L, tá? L de, no caso aqui é o litro, tá, gente? Litro, tá bom? A medida de capacidade nós representamos o litro nós representamos com a letrinha L, tá bom? Litro. Então nós usamos a capacidade para medir líquidos. Tinha qualquer líquido? Sim. Tá? O leite, como a tia Rosa já falou, o leite que vem na caixinha, o líquido, tá? O leite, o suco, o refrigerante, as bebidas, né? Tudo que é bebida. Até os Danone que a gente compra na bandejinha também, tá? Lá é o Danone, como ele é líquido, ele também é, ele é medido, né? A capacidade dele é de líquido, tá bom? Não é um litro, a letrinha é, a gente vai já ver isso, tá bom? Ok? Então, tia, o litro representado pela letrinha L, sim. Você compra um refrigerante, lá tem assim, ó, por exemplo, 2 litros. Se tiver 2. Atenção, 2 litros. Então quer dizer que aquela garrafa lá de refrigerante contém 2 litros de refrigerante. Você compra um suco. Tem assim, ó, tem 1 L. Tem 1 L, 1 L. Aqui é o quê? 1 litro, tá bom? Então a letrinha L representa litro, tá certo? Deixa a tia Rosa pegar aqui o livro. Você vai, na mesma página que a gente estava resolvendo a sétima questão, nós vai iniciar aí, tá? A medida de capacidade. Aí ele diz assim, ó. Aí aqui tem uma cena, né? Observa aí as meninas. Estão sentadas numa mesa, né? Aí sentadinhas. E aí sobre a mesa tem uma caixa e 3 copinhos. Aí diz assim, hoje é dia de visitar a casa de Ana. A mamãe de Ana preparou um lanche delicioso para suas amigas. Olha, aí você observa aí a cena, tá bom? Veja que na caixinha de suco, tem uma caixinha de suco aí em cima da mesa, vocês estão vendo? É, na caixinha de suco está dizendo que há 1 L. Olha o que a tia Rosa disse, ó. 1 L, que quer dizer o quê? Vamos lá. O que é que quer dizer?
Tia quer dizer 1 litro, a senhora acabou de falar. 1 litro, 1 litro de suco. Na caixinha contém 1 litro de suco, tá? Então, esse Lzinho aí é o símbolo que nós usamos. Esse Lzinho, ó, é o símbolo que nós usamos para dizer a quantidade, tá? Para verificar a quantidade que cabe em cada recipiente. Por exemplo, aí na caixinha tem 1 L, então ela contém 1 litro de suco, tá certo? Então esse símbolo, a letrinha L é o símbolo que identifica, tá? É a medida de capacidade dos recipientes, ok? Pronto, aí ele diz aqui que 1 litro, deixa eu ver aqui, olha, a tia Rosa trouxe aqui, não sei se dá pra ver, a tia vai colocar aqui pertinho, ó, bom? Ele diz assim, ó, 1 litro, tá? 1 litro contém 1000 ml. Lembra que nós falamos agora de quilograma? Agora vamos falar de medida de capacidade, que no caso é o litro, tá? 1 litro é igual a 1000 ml. Ó, a tia Rosa coloca bem aqui. 1 litro é igual a 1000 ml. Bom, deixa eu apagar aqui. É igual a 1000 ml. 1000 ml. Então, a letrinha L representa o que, tia? Litro. Deixa eu te colocar aqui. Ó, então, a letrinha L representa o litro, tá bom? E aí nós temos 1 litro, é igual a quê, tia Rosa? 1 litro. 1 litro, tá? É igual a 1000 ml. ML. Tio, o que quer dizer ml? Quer dizer milímetros, tá? Mililímetro. Mililitros, tá? Mililitros. Quer dizer que tem 1000 ml menor, é uma medida menor do que 1 litro, tá bom? Veja aí, ó. 1 litro é igual a 1000 ml, ou seja, mililitros, tá? A metade de 1 litro. Ti, quanto é a metade de 1 litro? Se 1 litro é igual a 1000, ó, é igual, tá? A 1000 que? ml, tá? 1 litro é igual a 1000 ml, tá certo? Ok? Tio, o que é ml? O ml quer dizer mililitro. Essa palavrinha que a tia Rosa mostrou aqui pra vocês, ó. Vou botar ela aqui do lado, ó. Ou seja, esse ml quer dizer mililitros. Ou seja, é uma medida menor do que 1 litro, tá? Então, 1000, quando eu tiver essa medida aqui de 1000 ml, eu tenho o quê? Eu tenho 1 litro. Eu tenho 1 litro, tá bom? E ml, eu tenho 1000 ml, que quer dizer mililitros, tá certo? Vamos lá. Então, a tia Rosa colocou aqui bem organizado, ó. 1 litro é igual a 1000 ml, ou seja, mililitros, que a tia Rosa explicou ali. A metade de 1 litro, te encontrei a metade... Se 1 litro é 1000 ml, quanto é a metade de 1000? 500. 500 ml. Ó, 500 ml, é a metade de 1000. Se eu tiver 500 mais 500 ml, eu vou ter o quê, tia? Vai ser igual, tá? Ó, igual a quanto? Vai ser igual a 1000. Vai ser igual a 1000 ml.
Ou seja, vai ser 1 litro, tá? Ou eu coloco assim, vai ser igual a 1 ml, ou vai ser igual a 1 litro. Pronto. É a mesma coisa que 1000 ml. Tá bom? Eu tenho 1 litro. Então, 1 litro é igual a 1000 ml. Ti, quanto é a metade de 1 litro? 500 ml, ó. 500 ml. Tá bom? Aí a tia Rosa trouxe aqui. A tia Rosa trouxe aqui, ó. Escrito aqui, tá bom? Ó, 1000 ml quer dizer mililitro. Tá aqui pra ficar organizadinho, tá bom? Ó. Pronto. Ok? Que é a mesma coisa que ml. Então, a tia Rosa tá aqui. ml. Bora pra cá. Pra ficar bonitinho. Organizar. Ó. ml quer dizer mililitro. Tá bom? Pronto. Então, ml quer dizer mililitro. Tá? Mas, ok? Vamos lá. Aí diz assim, continuando. Pega aí teu livro. Ele é o símbolo de unidade padrão das medidas de capacidade e significa litro. A tia Rosa já falou. O L quer dizer litro. Litro, tá? E aqui é o valor de 1 litro. E aí as medidas menores, tia. É o mililitro, tá bom? Que é uma unidade menor do que 1 litro. Ok? Aí a tia Rosa trouxe aqui para trabalhar com vocês. Vamos lá, vamos trabalhar aqui, tá bom? A tia Rosa pega aqui. A tia Rosa trouxe, olha, alguns objetos também para mostrar para vocês, tá? Esse aqui tá sem o rótulo, eu não tenho. Mas aqui contém 2 litros, tá? Ela cheia, contém 2 litros, tá? Aqui ela tá só pela metade, então ela tem 1 litro. Aqui a metade dessa garrafa é 1 litro, tá bom? Ela cheia toda é 2 litros. Ai, tia. Aí a tia Rosa trouxe aqui também uns copinhos. Outra coisa. Tem vários objetos no supermercado que a mamãe também compra que é medida de capacidade, tá? Vem no litro, mililitro, tá? E aí, a tia Rosa trouxe essa caixinha, né? Essa caixinha de suco. Tá? Que a gente compra no supermercado, que também na embalagem contém as informações necessárias. Aí tem aqui, qual é a medida, qual é a capacidade de uma caixinha dessa? Aí quando você vai comprar, a mamãe vai comprar, aí ela olha lá embaixo, ó, bem aqui, também assim como nos outros objetos, tem 200 ml, 200 ml. Tio, o que quer dizer 200 ml? Mili. 200 mili. Mililitro. Tá bom? 200 mililitros. Então, tá bem aqui embaixo a informação. Aí a tia Rosa trouxe essa caixinha pra mostrar pra vocês. Outro objeto também, outro que a tia trouxe também foi essa garrafinha, tá? É uma garrafinha. Que a gente não vai observar o nome, tá, do produto, mas a quantidade que essa garrafinha aqui de suco, tá? Ela também, todos eles, gente, você vai comprar, que são líquidos, tem a capacidade de cada recipiente, que cada recipiente contém, tá bom? Aí aqui embaixo, ó, também tem. Nesse aqui, nesse suquinho aqui, tem dizendo, ó, 330 ml, tá bom? Tia, então se aqui tem 330 ml, uma garrafinha dessa, será que ela enche quantos copos? E a tia Rosa vai fazer aqui, ó. A tia vai colocar água, faz de conta que é o suco, tá? Pronto. Aqui é a capacidade,
é a capacidade dessa garrafinha. Quantos mililitros ele tem? Tia tem 330 ml. Quantos ml? 330 ml. A tia Rosa trouxe aqui uns copinhos. Vamos ver em quantos copinhos é preciso, tá? Para utilizar essa quantidade. Então, a tia Rosa trouxe aqui um copo, ó. Dois. E pronto. Tia Rosa. Três. Tomara que não derrame aqui, né? Não. Ó, pronto. As medidas iguais, tá? Então, foi preciso três copinhos desse descartável, nesse tamanho, tá? Três copinhos descartáveis para o quê? Para nós podermos ter essa quantidade dessa garrafinha. Então, três copinhos desse aqui, três copinhos, equivale, tá? Ó, três copinhos equivale o quê? A 330 ml, tá? É a capacidade dessa garrafinha, tá bom? Então, a tia Rosa tá aqui, senão vai derramar. Pronto, vou colocando de volta na garrafinha, tá bom? Então, foi preciso três copinhos para colocar os 330 ml. Então, três copinhos desse equivale a 330 ml, tá bom? Ok? A tia trouxe só para mostrar para vocês, tá certo? Tá? Tia, mas tem outros objetos que a gente pode comprar também, né? Capacidade de... medida de capacidade, ou seja, o líquido. ml. Sim, tá? Quando nós vamos comprar, tem outro produto aqui. Deixa eu pegar aqui para mostrar para vocês. Olha, aqui nós temos, tá? Gel, tá? Álcool em gel. Aí aqui, nessa garrafinha aqui, já é bem maior, não é? Maior do que essa aqui? É, tia, bem maior. Tá certo? Então, a capacidade desse vidro, desse recipiente aqui, é bem maior do que aquela que a tia Rosa mostrou do suco. Então, aqui embaixo também vem as informações, tia, olha. Bem aqui embaixo vem dizendo, ó, tia, que tem um litro, tá bom? Bem mostrando aqui, ó. Então, também, todos os recipientes que nós compramos, todas as embalagens que nós compramos, que tem líquidos dentro, tá? Vem com a informação, tá? Qual é a capacidade que tem naquele recipiente, naquela embalagem. Por exemplo, na caixinha que tem no livro de vocês, né? A caixinha de suco, tinha lá um litro. Então, tudo que você vai comprar, a gente tem as informações, tá bom? Se não tiver, então não compra. Ok? Pronto. Então, a tia Rosa vai botar pra cá, senão vai derramar, né? Exatamente, viu, gente? Tem outras coisas também, muitas coisas que a mamãe vai pro supermercado comprar e que aí... Também, né, é utilizada a medida de capacidade, ou seja, é litro. Há um litro, dois litros, 500 ml, né? Então, a mamãe utiliza muito, compra bastante, principalmente vocês, que quando vão para a escola, né? Por exemplo, a mamãe compra o quê? Algo para vocês tomarem, líquido, suco, o Nescau, né? Então, lá na caixinha, lá na embalagenzinha, tem as informações necessárias relacionadas a tudo. Principalmente, mas como nós estamos trabalhando na medida de capacidade, a gente observa essa parte, né? A medida de capacidade de cada recipiente. Tia Rosa, por exemplo, esse outro aqui também é álcool, tá? Ó, outro tipo de embalagem. É o álcool, e esse é o álcool aerosol, mas a gente observa que lá na embalagem também, aqui nessa embalagem, lá embaixo também tem a quantidade, ó.
Tem 300, tinha, tem 300, 300 ml. Ó, 300 ml. Né? Então, 300 ml, tia, é menor do que 1 litro? Sim, né? Bem menor, tá bom? Olha, você observa aqui que a tia mostrou. Esse aqui, ó, quanto tem o quê? A tia Rosa mostrou que ele tem 1 litro. E aqui, é a mesma quantidade? Não, né? Esse é bem menor, tá? Então, é menos de 1 litro aqui. Então, são 300 ml. Ok? 300 ml. Vamos lá, vamos, nossa atividade. Então, a letrinha L. A letrinha L é a medida de capacidade, né? Então, a letrinha L representa o litro, que 1 litro tem 1000 ml, 1000 mililitros. E o ml, né? Quer dizer, nós temos a medida maior, aqui para a medida maior, 1 litro. E a medida menor, que é o mililitro, tá? Medida menor e a medida maior. Temos 1 litro, 2 litros, 3 litros, 10 litros, né? Quem é que representa esses números maiores? A letrinha L, tá? Que é litro, tá bom? Então, a metade de 1 litro é 500. Lembra que a tia Rosa falou, colocou o exemplo? Então, a metade de 1 litro é 500 ml, tá bom? Metade. Ok? Vamos lá. Então, pega aí agora teu livro, vamos para a atividade. Na primeira questão, ele diz assim, ó, circule. Nós temos aí 4 garrafinhas, né? Vocês estão vendo as 4 garrafinhas aí na questão 1, tá? A tia Rosa está na questão 1. Ok? Pronto. Então diz assim, ó, circule o recipiente em que cabe mais líquido e risque o que cabe menos líquido. Nós temos 4 recipientes aí. Deixa eu te apagar aqui. Qual é o que tem o maior? Qual é o que tem maior capacidade aí, que tem mais líquido dentro? Nós temos 4 garrafinhas, a primeira questão. Nós temos 4 garrafinhas, ó, bom? Primeira. A segunda já é bem menor, né, ó. A terceira. E a quarta. Pronto, ok? Observa aí. Essa aqui tá bem aqui o líquido. A outra bem aqui, aqui e aqui. Qual dessas garrafas tem a maior quantidade de líquido? Você vai circular. É a primeira? Isso, né? Tá visível aqui, é a primeira. E qual é que tem a menor quantidade de líquidos? Não diz qual é a quantidade, mas pela observação nós sabemos identificar, né? Qual é que tem a menor quantidade? Tia, pequenininha. Isso, aí você vai fazer o quê? Você vai fazer um risco, tá bom? Vamos lá. Na segunda questão... Ah, gente, essa questão é para casa, tá? A questão 1 e 2 vai para casa, tá bom? Questão 1 e 2, da página 95. A 1 e 2 vai para casa, mas você já sabe, né, como é. Então, nós vamos para a terceira questão, tá? A terceira, quarta, quinta e sexta questão a gente vai resolver agora. Então, vamos lá. Na terceira questão, diz assim, ó. Para uma festa, comprei 7 litros de suco de laranja e 6 litros de suco de morango.
quantos litros de suco comprei? Aí nós vamos armar a nossa continha, né? Primeiro nós vamos descobrir aí as informações que nós temos. No primeiro traço, vamos lá. Quanto que é dito aí, ó? 7 litros de suco de laranja. Então, já sei que 7 sucos de laranja, mais quanto? Mais 6 litros de suco de morango. Mais 6 litros de suco. Comprei 7 de laranja e 6 de... E 6 de quê? 6 de morango. Então, já tenho algumas informações, ó. Pronto. E agora, tia, o que é que eu vou fazer? Vou fazer o cálculo. Lembra que a gente faz as nossas casinhas, nós fazíamos, né? Ó, tem um quadro aí, tá? Dentro do quadro você vai armar a continha. Então vamos lá. Q, casinha da unidade e a casinha da dezena. Tia, eu já sei que essa continha é de adição, né? Mas, porque já tá aqui o sinal, ó. Aí você coloca ele bem aqui do lado, tá bom? Ó, vamos lá. Quais são os números que eu tenho, tia? Aí, ó. Vamos lá. Eu tenho 7 unidades. 7 unidades. E tenho alguma dezena? Não, tia. Só tem um número, que é o número 7. Pronto. Vamos para o outro. Para a outra informação. 6. Tia, eu tenho 6 unidades. Tem alguma dezena? Não, tia. Então, pronto. Eu já sei, ó. Eu já sei que só tenho 7 e 6. Agora eu vou somar. Quanto é 7 mais 6? Tia, eu tenho 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mais 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí eu conto, né? Eu conto, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tia, tem 13. No total dá 13. Como é que eu coloco aqui na minha casinha? Na casinha da unidade, unidade das dezenas. Eu coloco o primeiro número, né? Sempre começo, ó, da direita para a esquerda, tá? Lembrando. Coloco o número 3, que é a unidade. Quem é a dezena? Tia, o número 1. Isso, aí você coloca na casinha da dezena. Então, no caso, quantos litros no total, tá? Quantos litros de suco comprei? Quantos? Pronto, eu já tenho a informação. São quantos litros? Tia, 13 litros. Aí tem uma linhazinha lá embaixo, você vai colocar a resposta. Coloca aí, comprei 13, né? Ó, 13, tá? 13 litros de suco. Ó. Aí cortar aqui o T. 13 litros de suco. Então, ele o que é que ele queria saber? Quantos litros de suco, né, foi comprado? Então, ele comprou. Ele falou na informação que ele tinha comprado 7 de laranja e 6 de morango. Então, no total, era só juntar, não é isso? Ó, usamos o sinal de mais, juntamos 7 mais 6, 13. Ok? Vamos lá. Na quarta questão. Ficou um minuto aí, gatinha. Na quarta questão. Vamos lá. Tem as informações. De manhã, ao sair de casa, papai colocou 15 litros de gasolina no carro. À tarde, colocou mais 20 litros. Quantos litros de gasolina papai colocou ao todo? Eita, vamos fazer aqui, tá bom? Pra cá. A quarta questão, ó. Quarta questão. Vamos fazer a continha, né? Aqui vamos colocar as informações. Vamos lá. Quantos litros ele colocou pela manhã? Tinha 15. Mais, à tarde ele colocou mais quantos? 20, tia. Pronto, nós já temos aí as informações necessárias para encontrar o resultado. Vamos lá fazer lá a nossa casinha. Isso. Unidade, dezena. Faz aí a tua casinha, tá bom? Unidade, dezena. Vamos lá para o primeiro
A primeira informação, quem é a unidade aqui? Tia, é o 5, coloca lá, 5 unidades. Quantas dezenas? É uma dezena, tia. Deixa eu te ajeitar aqui, uma dezena. Vamos agora para a segunda informação. Quem é a unidade? Tia, unidade só tem zero aí. O zero, sim, o zero é a unidade, tá? Quem é a dezena? Tia, é o 2. Coloca aí o 2, tá bom? Agora a gente resolve, tá bom? A tia, zero não é nada. Então, o que, que você faz? Repete o 5. Quanto é 2 mais 1? Tia, eu tenho 2. Mais 1, 3. Né? Aí eu já tenho a resposta. Ó. 35 litros de gasolina foram colocados no carro do papai. De manhã ele colocou 15, à tarde ele colocou 20. Então, no total, ele colocou 35 litros de gasolina. Então, coloca aí, ó. Não. Coloca aí embaixo. Tem uma linha embaixo, tá bom? Você coloca aí. Ele quer saber o quê? Quantos litros, né? Você coloca. Colocou. O quê? 35 litros. Litros de gasolina. Pronto, coloca aí. É o que ele queria saber, né? Quanto ele colocou de gasolina durante o dia todo? De manhã ele colocou 15, à tarde ele colocou 20, não é isso? Pronto, na quinta questão. Observe essas duas garrafas de refrigerante. Olha aí, uma bem maior e a outra é menor. Então, nós temos duas medidas diferentes. Quantas garrafas da pequena podem ser cheias com refrigerante da garrafa grande? Olha, do jeito que a tia fez lá com os copinhos, né? Colocou o líquido que estava na garrafinha menor, encheu 3 copinhos, né? Parecido, tá? Quantas garrafas da pequena podem ser cheias com o refrigerante da garrafa grande? Vamos lá, quinta questão, tá? Vou tá bem aqui, ó. Ok? Então, vamos lá. Aqui é um número bem grande, né, gente? Mas a tia Rosa vai ajudar vocês. Qualquer coisa você pede ajuda aí à mamãe. Ó, 1 litro. A garrafa tem quantos litros aí? Tia, tem 3 litros. Tem aí na garrafinha, né? O valor? Ó, 3 litros, tia. Isso. Na pequena, tem 500 ml, tia. 500 ml. Aqui é a garrafinha pequena, tá? Não dá pra fazer menorzinha, não, tá bom? Vamos deixar só assim. Tem 500 ml. Então, vamos lá. Vamos calcular, né? Tem um traço, sentença. Bora lá. Se a tia Rosa falou que a metade de um litro é 500, ó. Aqui tem 3 litros, então vamos lá. 500 mais 500 deu 1 litro. Mais 500, mais 500, deu mais 1 litro, 2 litros, ó. Mais 500, mais 500. 3 litros. Então, tia, ó, 500 mais 500 é 1 litro, tá? 1 litro. 500 mais 500, 2 litros. 500 mais 500, 3 litros, ó. Então, já tem uma quantidade necessária, que está aqui na garrafa. Então, vamos ver quantas garrafinhas ela vai encher. Basta você contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É isso? Pronto. Aí tem que fazer aquele cálculo enorme. Vamos lá, fazer aquele cálculo. Deixa eu apagar aqui, tá bom? Ok? Vamos lá. Esse cálculo, gente, é enorme, tá bom? Então, você vai... Nós temos a casa da unidade, a casa da dezena, a casa da centena e a casa do milhar. Eita, tia, tudo isso sim, tá bom?
Ó. Então vamos lá. Primeiro, vamos colocar o primeiro número, 500, ó. Coloca, começa sempre pelo zero. 0, 0, 5. O outro. 0, 0, 5. O outro. Do mesmo jeito, ó. 0, 0. Passar aqui, senão nós vamos atrapalhar, ó. 5. De novo. 0, 0, 5. De novo, 0, 0, 5. Quantas vezes? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 0, 0 e 5. Pronto, agora a gente soma, ó. 0 mais 0, tia, lembrando que é o sinal de mais, ó, tá? Bota o mais aí. 0 mais 0 é 0, tia. 0 mais 0 é 0, tia. Só o 5, ó. 5 mais 5, 10. 10 mais 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, 15 mais 5, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 mais 5, 21, 22, 23, 24, 25. 25 mais 5, 26, 27, 28, 29, 30. 30, tia. Coloco 30 aqui? Não, coloco 0 e levo 3, ó. Pronto, já encontrei o resultado. Tia, 3. Isso, 3 litros, ó, 3 litros, tá bom? Dá 3 litros de refrigerante, pronto, saiu a resposta. Então, quantas garrafas você vai encher? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tinha 6 garrafas pequenas. Vou escrever bem aqui, tá? Ó, lá embaixo tem uma linha, vou colocar ela aqui, ó. Bote 6 garrafas. 6 garrafas pequenas. Que é o que ele está perguntando, tá? Quantas garrafas pequenas são necessárias para encher, para colocar o recipiente de 3 litros? Então, 6 garrafas pequenas, tá bom? Vamos para a sexta questão. Ok? Olha aqui, olha. Pronto, na sexta questão, diz assim, olha, quais são os recipientes que juntos formam a quantidade em destaque? Vamos lá, nós temos na primeira linha, nós temos recipiente A, B e C. Dá para apagar aqui já? Que dá, né? Não precisa desse aqui não. Vamos lá. Estou na sexta questão, tá? Então, nós temos o recipiente A, B e C. No A tem quantos? Ele quer saber para dar um litro, tá? Tia, no item A tem 500 ml. No outro, na B, no B, também tem 500 ml. É 500? É, aqui. No outro também tem 500 ml, tá? E no último, no menorzinho, tem apenas 200. Eu acho que é 200 ml, gente. Se não for, a tia Rosa não tá enxergando. Tá muito pequeno, tá? Não dá pra tia Rosa ver, mas acho que é 200 ml. É menor do que 500. Então, vamos lá. Ele quer saber, ó, quais são os recipientes que juntos formam a quantidade de um... A quantidade em destaque, essa quantidade aqui, ó. Tia, 500 mais 500, né? Então, qual é? Item A, número... Não, a letra A, o recipiente A e o recipiente B. Aqui é o C, tá? Então, os dois. A, coloca aí. A e B. A e B formam a quantidade em destaque. Vamos... Formam a quantidade. Pronto. A quantidade pedida, né? E a outra é A e C, tá bom? Na segunda, A e C. Que é na primeira. Na segunda, A e C formam essa quantidade, tá bom? Pronto, gente. Tá? Acabou o nosso tempo. Formam a quantidade. Você só repete. Pronto, terminamos por hoje só.
Ok? Depois pede ajuda aí a mamãe, tá bom? A tia Rosa vai se despedindo, ó. Beijo pra vocês, tá? E até nossa próxima aula. Beijo!